nome é Everton Arcanjo, sou professor do Prevup pelo segundo ano consecutivo no Polo de Barreiros e adentrei no programa o ano passado por seleção simplificada na condição de estudante de segunda graduação e vim falar rapidamente sobre a importância do programa na minha carreira profissional. Desde que eu entrei no Prevup, ampliou o meu acesso a materiais e conteúdos mais atualizados, além de melhorar também a questão do engajamento com conteúdos, metodologias de trabalhos, além também da sinergia, né, desse contato com os estudantes, que nos estimula a atingir metas, tanto pessoais quanto as metas do programa, o que também contribuiu significativamente para a minha recém-aprovação nos dois últimos concursos públicos que eu prestei, o do Estado e o do município, no cargo de professor efetivo. Então está aí a confirmação da importância desse programa, tanto para professor quanto para alunos e todo o público-alvo envolvido. Muito obrigado.